Não, mas como assim? Explica melhor. Não, mas me fala então. Me fala que eu vou. Não, eu vou aí, mas daí me fala primeiro que daí eu vou. Não tô entendendo. Vou aí só pra você me falar uma coisa. Eu tô almoçando. Então me fala que eu vou, Alice. Tá bom então. Tá bom, já vou então. Tô terminando de almoçar aqui. Aí depois eu vou pra aí. Tá bom, tchau. Já, entendeu? Zé, ela falou assim pra mim. Ela falou ali. Rapaziada, tava falando com a Alice no telefone, né? Ela tinha me ligado, daí eu falei, gordinho, vai pegar a câmera. Aí ele pegou, já tava falando com a Alice aqui. Ela me falou que queria fazer um negócio, só que não ia conseguir fazer sozinha. Daí falou pra eu ir lá pra ela me ajudar a fazer. Negócio que eu lembro de fazer. É, eu perguntei, você vai, mas o que, né? Missão de casa. É, isso é o que eu fazer. Ela falou, só quando você chegar aqui eu vou falar. E vem logo, não sei o que. Vamos ver, gente. Eu vou pra lá com o gordinho. Depois eu conto pra vocês. Fechou? Falou? Já terminou de almoçar mesmo? Falou? Bom, rapaziada, como vocês viram aí, a Alice me ligou agora, a gente tava almoçando aqui. É, horário de almoço. Me ligou falando uns papinhos furados pra eu ir lá, não sei o que. Mas enfim, a gente tá indo pra lá agora. E a gente vai gravar, né, mano? Como sempre, é o que a gente faz. Marcha, tamo junto. Vamos que vamos, rapaziada. Olha lá, rapaziada. Olha lá quem já tá lá no portão esperando a gente. Olha lá. O que, que essa menininha quer, hein? Ei, tá com cara de bravo? Você já virou o horário? Vocês estão atrasados. Atrasado, ô louco? Mas aí chegamos. Foi rápido, né? Mas acabou de sair de lá, Alice. Faz 20 minutos. Mas eu atrasado do mesmo jeito. Vai logo. Tá bom, pera aí, deixa eu parar o carro. Menininha forgadinha? Ô, menininha forgadinha, viu? Vai logo, deixa o carro logo. Diga. O que tu quer, menina? Que tu me encheu o saco? Tá bom? Tá bom, vai. Aonde? Meu quarto. Se você tiver com gracinha ou trollagem pra cima de mim, você vai ver só, hein? Não vai. Tá bom, vamos. Peraí. É que. Sabe por quê, amor? Eu vou pedir ajuda pra você. Porque eu não consigo fazer sozinho, porque eu sou pequena. Entendeu? E é uma coisa. Tá, mas fala logo o que é, pelo amor de Deus, Alice. É uma coisa. Fala logo, fica falando. Perigosa. É perigosa. E eu preciso muito, muito dessa ajuda, porque senão eu vou morrer. Tá, então fala, pode falar. E é uma coisa que é secreta. Mas fala pra mim, você me chamou aqui pra falar ou não, caramba? Então, é... Mentira, eu vou facar. Eu vou fazer um negócio. Que aconteceu. Você sabe o que aconteceu? Aconteceu o quê? Ó, pensa o que é. Que aconteceu comigo, com uma pessoa. Ah, com o Luiz. Sei o que aconteceu, já sei o que aconteceu. Sabe que eu tenho um monte de foto com ele, né? As fotos? É. Ah... Acho que sim, né? De que a gente foi tirando, né? Com os vídeos e tal. E eu vou... Queimar? Bom, Alice, você que sabe. Se quiser, eu te ajudo. Mas é isso mesmo que você quer? Com certeza absoluta. Bom, então tá bom. Cadê essas fotos? Que isso, Alice? Quebrou. Que isso, jogo? Me joga. É um jogo secreto. Bora procurar. Tá aqui as fotos? Que nossa, quanta. Tem bastante, você guardou tudo? Muito, até cartinha. As cartinhas. Tudo, né? Tudo. Caraca, tudo, mano. Tudo. E que mais uma coisa. Caramba, Alice. Que isso? É mais?
Ela tem um esconderijo no quarto. Ah, eu lembro desse quadro. Olha, rapaziada. Nossa, que bonito. Putz, ali, certeza que você quer queimar? Ó, queria guardar umas fotos outras, mas não vou. Essa eu vou queimar todos. Até esses cartinhos eu vou queimar. E é uma memória, tipo, quando isso aconteceu, quando a gente saiu e tal. Mas umas memórias boas vou guardar dentro da minha cabeça, entendeu? Porque esse daqui não vai valer nada pra mim. Eu vou ficar só guardando, vai juntar poeira, bicho. É. Você que sabe, Alice. Onde que você quer queimar isso? O que você quer fazer? Quero queimar tudo, literalmente. Uma fogueira? Uma fogueira em alguma coisa. A gente consegue fazer uma fogueira, gordinho? Com certeza. Você tá com o mestre do fogo. Então, rapaziada, a gente tá com o mestre do fogo aqui. Vamos ver se ele domina. Bom, separa tudo aí então. E a gente vai montar a fogueira. Vamos lá. Bora, gordinho. Montar a fogueira. Explica pra gente aí como é que faz uma fogueira, velho. Uma fogueira, você faz um quadradinho assim. É, o Keta não sabe, mas ele quer aprender a fazer uma fogueira bem forte. Fez um quadrado. Aí você coloca uma madeira aqui em cima, outra. E já era? E embaixo, um papel com óleo, que ele não para de queimar daí. Verdade, mano. Um óleo com óleo. Aí você coloca embaixo, ele vai queimar tudo isso daqui. Entendeu? Já era, tá só certo. Esperar? Só esperar. Bom, rapaziada, vamos esperar aqui pra ver se vai dar certo. Eu não tô botando muita fé nesse negocinho aí não, velho. Não tô botando fé que vai pegar aí não. Mas vamos ver se o gordinho do fogo, elemento fogo, consegue fazer isso aí. Eu sou do alimento bebidas, água. Pô, mas vai queimar o bagulho aí do lado, não vai? Esse bagulho branco aí. Ah, ali eu coloquei pra vocês pisar. Ah, tá, beleza então. Tá pronta a fogueira, menininha. Tem certeza? É a última chance de você desistir. Tenho certeza. Então vamos. Se não precisa demorar, até pegar um gelo aqui. Me ajuda aí? Favor. Vai lá. E aí, preparada pra começar? Vai lá, você que manda. Nossa, esse dia você tava me piando, que raiva, mas... Esse dia foi o dia que a gente foi lá na... Na chácara. Na chacrinha lá, né? E vocês dois pularam na piscina. E aí? Jogar. Vai lá, joga. Opa, xiii. Coloca aí, gordinho. Eca, que fedor. Pra próxima. Essa aqui, quando ele quebrou o braço, eu cuidei dele, né? Nossa. Esse dia foi quando a gente foi em São Paulo, meu pai. Você gostou desse dia? Nossa, né? Dá uma dó, né? Coitadinha. Mas é necessário. Esse dia eu já não lembro mais, assim, enfim. Não sei, eu tava com o braço quebrado. Uhum. Olha como tá pegando fogo. Tá. E esses três últimos. Olha. Agora sobrou as cartinhas. Quer ler as cartinhas? Tem que ler? Ah, só abre só e joga. Mostra pra gente. A gente é curioso. E sempre mandava pra você, né? Uhum. Joga tudo. Tó. Que dó. Bom, rapaziada, já queimamos todas, só faltou essa daqui, né, que é a maior. A gente tá tirando aqui. Pega ela aí, Alice. Oi, que bonitinha. Leva lá. Só aí.